vai ser aqui na Penha. A gente escolheu esse roteiro porque a Carol é daqui e vai mostrar tudo que rola pra gente, certo, Carol? Certo, mostrar um pouquinho da Zona Leste pra vocês. E a gente vai começar pelo Memorial da Penha. E aqui no Memorial da Penha, você vai conhecer toda a história da Penha, tudo o que aconteceu, as construções que tinham, as pessoas que viviam aqui, o que acontecia. Então tem muita história bacana, o Francisco vai te receber muito bem. E fora isso, também rola alguns cursos de fotografia, Photoshop, para você poder se inteirar um pouco mais desse universo. Saindo do Memorial da Penha, a gente vai atravessar o shopping. Eu vou mostrar para ela o Largo do Rosário e mostrar as duas igrejas, a Igreja Velha e a Igreja Nova da Penha. Vamos lá? E uma breve paradinha para a gente conhecer a igreja. Nossa Senhora do Rosário dos Homens Pretos. Com esse nome gigante, ela fica no Largo do Rosário. Foi construída por escravos no século XIX e é a única igreja de São Paulo que é construída atrás do sol. No Largo do Rosário, a gente tem essa hamburgueria que é muito conhecida aqui na região. Só que a gente não vai parar agora porque a gente está com pressa para gravar o resto de coisas que a gente tem para fazer aqui na Penha. Mas vale a dica, vale conhecer. E para você que está buscando uma coisa mais cultural, tem o Centro Cultural da Penha. Um teatro, uma biblioteca especializada na cultura afro-brasileira. Esse teatro vive tendo peça de final de semana, tem 109 lugares e é um lugar bem bacana para você conhecer. Saímos do Centro Cultural aqui da Penha, a pé mesmo, chegamos aqui nessa igreja. A igreja Nossa Senhora da Penha é uma das mais antigas de São Paulo e do Brasil. Ela foi construída em 1682. E a Ká, pra ajudar, ainda tira umas fotos, né, Ká? A igreja. Umas fotinhas, aí, ó, gente. Bom, essa igreja é de 1886. Tá. Uhul! Essa igreja toda imponente recebeu a visita de nada mais, nada menos que Dom Pedro, que passou por aqui e no dia seguinte foi embora para proclamar a independência do Brasil nas margens do Rio Ipiranga. E
E agora eu vou levar a Mu pra comer aqui no Bar do João, vencedor do Comida de Boteco desse ano. Vou fazer ela experimentar o bacalhau da Dona Arminda. Vamos lá comer? Vamos! Gente, eu tô aqui com o Alexandre, ele é dono do restaurante que a gente tá agora, e ele vai contar um pouquinho pra vocês desse petisco que foi o campeão aí do Brasil, né? É, na verdade a gente ganhou aqui em São Paulo, né? Se divide em só os campeões, aí continua o concurso, e aí é o nacional. Ah, aí a gente ganhou o nacional também. Aí. O resultado foi no Rio de Janeiro, foi muito bom. Ai, que delícia. Então é um petisco de bacalhau. Clássica de lombo de bacalhau, né? Feito com um cereal quinoa e linhaça. Do bacalhau, tempera, palha, coloca os cereais e esse pãozinho ele chama panezinho. Foi um pãozinho que o dono de uma padaria, que é um grande amigo meu parceiro, e ele conseguiu adaptar porque o panezinho ele é mais areado, ou seja, as bolhas de ar são maiores. Então ele conseguiu adaptar para deixar o petisco para a gente colocar o bacalhau em cima e regar com esse azeite com ervas. Legal! Ah, então agora a gente vai aproveitar bastante, né? Eu tô aqui conversando com a Carol. Por que a Carol foi escolhida, né? A Carol tem um blog onde ela fala de vários pontos da cidade. Conta um pouquinho do seu projeto para as pessoas saberem. Tipo, quando eu resolvi fazer o blog, eu pesquisei bastante e só ficava concentrado no centro, lugares mais abastados. E ninguém falava dos extremos, do extremo da Zona Sul, do extremo da Zona Leste. E eu resolvi conhecer melhor. E aí foi assim que o blog nasceu em janeiro desse ano. Ah, que bom! Agora é a hora boa de conhecer o Mercadão, que tem um monte de coisas maravilhosas pra gente comer mais. Isso. Foi inaugurado em 71, após anos de reivindicações por um mercado municipal da Penha. Atualmente ele faz parte dos 15 mercados municipais existentes aqui em São Paulo. Então eu pedi pro Rouco separar algum dos vinhos que ele produz, mas são inúmeros. Então a gente separou esses daqui para ele falar um pouquinho pra gente. Bom, aqui nós temos o que nós produzimos inicialmente, desde quando nós fundamos a vinícola 30 anos atrás. Nós começamos com Isabel, temos Merlot, Cabernet Sauvignon, Taná, uma assemblagem, uma combinação de Merlot com Cabernet. Olha que legal. E estamos relançando um rosé suave que é fantástico. Olha que bacana, eles participaram da feira Expo Vinis e esse vinho, o Lucano Merlot, ganhou prêmio, né? De um dos ele melhores vinhos. Ele foi classificado entre os melhores vinhos da feira, abaixo de R$70. Olha que acessível e super e muito, de qualidade. É o mais barato de todos os vinhos que entraram nessa faixa aí. Interessante, parabéns, parabéns. Obrigado. Mesmo. É isso aí. Mais uma pausinha para um café. A Carol resolveu me trazer numa padaria que é super conhecida aqui na Penha e tem coisas maravilhosas, deliciosas, que eu tô morrendo de vontade. Você fica meio perdido com tanta coisa que você tem para escolher. Eles estão aqui na Penha desde 1937, o nome deles é Alenmar, até 20 anos atrás mudou o nome para Requinte. Venham, é muito bom, tudo muito gostoso.
E nosso rolê pela Penha chegou ao final. A gente vai finalizar. Foi maravilhoso. Me surpreendi, assim, a Penha tem muita coisa pra fazer. É um roteiro bem interessante. Se você é daqui ou não é, aproveita, vem conhecer. E a gente vai finalizar com o Parque Ticoatira. A Ká vai contar um pouquinho pra gente dele. Que é o primeiro parque linear de São Paulo e um dos maiores do mundo. E ao redor tem restaurantes, tem bares, tem hamburguerias, tem um monte de coisa pra você fazer. Muito legal. Não percam e venham dar esse rolê. Até mais! Agora a gente vai curtir.